Então vamos lá. Tô sem nada de make, acabei de tomar banho, lavei o rosto gostoso. Minha vontade era de ficar assim, sem passar maquiagem. Mas o que nós é? Nós é youtuber. Nós é youtuber de quê? De tudo. Não é só de maquiagem. Mas como tem maquiagem, eu pus a votação lá no Insta e vocês votaram na enquete. Primeiro vídeo de desafio, espero não decepcionar vocês. Então vamos começar essa maquiagem logo. Se você gosta desse tipo de vídeo e não é inscrito no canal, não esquece de se inscrever aqui. De comentar aqui embaixo pra mim o que vocês acharam do vídeo, se gostou, se não gostou. Se gostou, enche ele de like, porque o like é o termômetro pra mim saber que vocês estão curtindo esse vídeo, tá bom? Bora fazer essa pele. Eu vou virar esse visorzinho pra lá, porque senão eu não paro nunca de me olhar no visor. E vocês não vão parar nunca de me xingar também, falando que eu não paro de usar, olhar pro visor da maquiagem, né? Eu vou usar esse primer aqui, ó. Lágrimas Mágicas da Face Beauty. Que eu comprei esse pacotinho e coloquei nesse conta-gota aqui da MAC. E ele é simplesmente maravilhoso. Eu só tenho usado ele nos últimos tempos, assim, porque ele hidrata, ele dá uma diminuída nos poros, ele segura a oleosidade, ele é muito cheiroso também. Ai, vamos pra sobrancelha? Vamos pra sobrancelha, né? Nem eu sei o produto que eu vou usar na sobrancelha hoje, porque assim, sabe aquele dia que você tá super indecisa? Então, é hoje. Tem um pincel em especial, mas faz tanto tempo que eu não acho esse pincel nas minhas coisas. E vai ser meio difícil eu usar ele, né? Ainda mais assim, sem cana, no meio do vídeo, gravando, que você quer aquele pincel. Fica meio difícil, né, Carla? Achei o que eu queria, mas achei um outro que eu gosto. Então vamos com o outro que eu gosto. Pincelzinho da Milani. E vou misturar no trio da Ruby Rose esses dois tons aqui. Estou com um pingo de paciência de maquiar hoje. Mas nem um pinguinho assim eu tô. Vou usar a paletinha da Ruby Rose também, paletinha amiga, pra delimitar. Essa palavra não tinha saído da minha boca hoje, entendi. Vocês já entenderam, né? Pra deixar a sobrancelha bonitinha aqui. E aí eu esfumo esse corretivo com o dedo mesmo, pra chegar o mínimo mais perto de estragar essa sobrancelha, que já não tá perfeita hoje, né? Ai, agora vamos pra pele, né? Aquela pele, como eu falei lá no Instagram, e vocês falaram que queria a pele de Kim Kardashian. Aí assim, a pele, vocês falaram que queria uma pele de repouso. Então eu vou tentar fazer uma coisa que tá muito em alta no Instagram, que é iluminador líquido. Eu tenho esse aqui da NYX já faz um tempo, que é o Liquid Illuminator Born to Glow. E aí eu vou passar ele como se não houvesse amanhã pelo meu rosto, antes de aplicar a base. Vou usar a base da Ruby Rose, que ela é porreta e assim é baratinha, né? É o que a gente gosta, por aqui no dorso da mão. Vou usar essa esponjinha da RK By Kiss. Não achei ela tão macia, mas... Ô, louco! Esticou base até na quina. Mas eu queria uma esponjinha pra aplicar. E é ela que vai fazer isso. O que dá dó de você comprar a esponjinha clara é isso, olha. Era amarela, cobriu até minha alma nesse momento, mas as minhas olheiras não. Né? A profundidade das olheiras ainda tá aqui, assim, fazendo presença. Vou voltar com a paletinha da Ruby Rose. Muito corretivo aqui. E aí, com um mais clarinho depois, né? Porque agora eu preciso passar do outro lado. Aí, aqui embaixo, eu vou pegar esse mais clarinho aqui, ó. E vou pôr aqui, assim, ó, pra mesclar. Pra terminar o triângulo bem fácil, pra iluminar bastante. E volto com a esponjinha, com o outro lado que não tem produto nenhum, pra esfumar tudo isso aqui. Vocês estão vendo? Não, não tá dando pra ver, só dá pra ver o joelho da Giovanna ali. Ela está aqui atrás. Aí, com o pozinho 02 da Vult, que ele fica bem clarinho, eu vou selar esse corretivo. Só que nós vamos fazer assim, ó. Como tem muito produto aqui,
você espalha primeiro, aí você vem, pega o pó e aí você sela pra evitar o máximo de linhas de expressão nessa região. E aí o resto do rosto é você lá matizando, contornando com contorno em pó, só que por cima da base, ele vai ficar super bem marcadinho. E aí é mais fácil pra quem não entende tanto de maquiagem, entender o contorno e não errar. E aí pro contorno hoje eu quero usar o Harmony da MAC, que faz tempo que eu não uso. Vou vir com o iluminador primeiro hoje, e o que eu vou usar vai ser o Surra de Lacre da Duda com a Arela. Esse iluminador é lindo demais, pincelzinho pequeno. Pego o produto com muito amor, muita paixão e taca ali iluminador nessa cara. Assim, eu, se deixar, eu passo iluminador no rosto inteiro mesmo, de verdade, assim. E aí com o dedo eu vou pegar esse iluminador, vou passar aqui no alto do nariz e na pontinha fake que eu quero criar pra ele ficar mais arrebitado. Vou passar o blush da MAC também, o Gentle, que é um rosa bem iluminado. E na maçãzinha aqui, puxando por cima do iluminador. Daí os dois já mesclam, já tira qualquer marcação que tenha ficado na sua pele. Vamos para o olho que vocês me desafiaram. Deixa eu ver que olho que foi que vocês me desafiaram, porque eu não lembro mais. Colorido, vocês querem olho colorido. Nossa senhora, hein? Pincelzão grandão de esfumar. E eu vou começar nesse tom aqui mais quentinho, tá? Eu vou deixar aqui embaixo pra vocês o link dessa paleta na loja. E a gente tem, vocês têm no caso lá, né, 10% de desconto, tá? É só usar o código CASAX10. Vou deixar tudo certinho aqui embaixo pra vocês, tá? E aí eu vou depositando essa sombra aqui no canto externo só, esfumando até o meio do olho. Aí eu vou pegar um pincel de esfumar menor, vou vir nesse salmão mais escuro aqui. Pincel de esfumar menor da Miss Friend. Acho que eu paguei R$4 nele quando eu comprei há muito tempo atrás. Ele é muito bom. E olha que eu arrumei uma posição ótima pra ficar pra gravar. Tô toda empoleirada, se vocês verem a posição que eu tô aqui, vocês vão rir da minha cara, só que... Aí, com um pincel de sombra mesmo, nesse salmão aqui de cima primeiro, pra começar o degradê, eu vou aplicar aqui, ó, bem perto dessas sombras, começando o nosso degradê. E com o mesmo pincel, eu vou vir nesse tom mais clarinho e vou aplicar no canto interno do meu olho. Com um pincel fofinho, mais fofinho, né? Eu vou vir nessa clarinha também e vou passar debaixo da minha sobrancelha. Com outro pincel, eu vou vir nesse tom mais escuro aqui agora. Pra dar um drama nessa maquiagem aqui no canto externo. Volto com aquele primeiro que vai estar com o tom rosado por cima. E vamos de delineado. Vocês quiseram delineado na make. Eu tô delineando com a caneta da Tracta. Agora, como é pra ser um olhão, né? Eu vou passar lápis preto da Avon. Amo o Mega Impact da Avon. Aí eu vou pegar um pincel pititico pra esfumar esse lápis. E vou selar ele com aquela sombra mais escura da paletinha, essa daqui, ó. E pra continuar o nosso degradê, agora eu vou naquela laranjinha primeira, essa daqui, ó. Com um pincel pequeno eu vou pegar o Surra de Lacre e vou pôr ele aqui, ó, no canto interno, porque eu quero um ponto de luz bem forte aqui. E eu lembrei de um produtinho que eu tenho aqui, que é essa sombra Diamond Dew, da Tango. E eu vou pôr aqui no comecinho do olho, pra brilhar muito. E se vocês quiserem um vídeo mostrando ela, falando, fazendo teste de resistência, vocês me falem que eu faço, tá? Aí eu vou passar máscara
máscara de cílios e hipercílios postiço no olho. Então não tem muito mais o que mostrar no olho. Os cílios postiços que eu vou usar vai ser esse aqui da Kiss New York, que é o Demi Wisps. Não tem outra especificação aqui. E o batom? Tem que ser um batom dessa vibe, né? Vermelha, assim, tá? O que vocês votaram, gente? Eu não lembro o que vocês votaram. Colorido também. Então tem que ser um batom colorido. Ai, gente. Eu queria usar um batom mais nude. Já sei. Vou passar o Dramatic da Lindsay Woods com Até Blogs. Eu não sei nem se existe mais essa linha. Que faz muito tempo que eu tenho esse batom, mas ele vai ficar bonito aqui. Então, meus amores, esse é o resultado final da maquiagem. Eu acho que eu tendi aí, assim, pro tom de tijolo, um laranjinha, um marrom alaranjado bastante, né? Mas faz parte. Gostei do contexto final, um coquezinho. Eu que não sou de penteados, assim, achei que valia a pena fazer um coque aqui. Amei, e vocês gostaram? Se você não me segue no Instagram, tá o link aqui embaixo, lá é @carlazaparoli, vai lá pra vocês poderem votar nas próximas enquetes e participar um pouco mais aí do dia a dia aqui do canal, né? Eu espero muito que vocês tenham gostado, um beijo e até o próximo vídeo.